Só quem já provou a dor, quem sofreu se amargurou, viu a cruz e a vida em tons reais. Quem no certo procurou, mas no errado se perdeu, precisou saber recomeçar. Só quem já perdeu na vida sabe o que é ganhar, porque encontrou na derrota algum motivo pra lutar. E assim viu no outono a primavera, descobriu que é no limite que o amor pode nascer, que o verso tem reverso, que o direito tem o avesso, que o de graça tem seu preço, que a vida tem contrários, e a saudade é um lugar que só chega quem amou, e o ódio é uma forma tão estranha de amar, que o perto tem distâncias, que o esquerdo tem direito, que a resposta tem pergunta e o problema solução, e que o amor começa aqui, no contrário que há em mim, e a sombra só existe quando brilha alguma luz. Só quem soube duvidar pude enfim acreditar, viu sem ver e amou sem aprisionar. Quem no pouco se encontrou aprendeu multiplicar, descobriu o dom de eternizar. Só quem perdoou na vida sabe o que é amar, porque aprendeu que o amor só é amor se já provou alguma dor. E assim viu grandeza na miséria, descobriu que é no conflito que o amor pode nascer, que o verso tem reverso, que o direito tem o avesso, que o de graça tem seu preço, que a vida tem contrários, e a saudade é um lugar que só chega quem amou, e o ódio é um forma tão estranha de amar, que o perto tem distâncias, que o esquerdo tem direito, que a resposta tem pergunta, que o problema solução, e que o amor começa aqui, do contrário que há em a sombra só existe quando brilha alguma luz. Que o verso tem reverso, que o direito tem o avesso, que o de graça tem seu preço, que a vida tem contrários, e a saudade é um lugar só chega quem amou, e o ódio é uma forma tão estranha de amar, que o perto tem distâncias, que o esquerdo tem direito, que a resposta tem
tem pergunta e o problema a solução, e que o amor começa aqui, no contrário que há em mim, e a sombra só existe quando brilha uma luz. Só quem já provou a dor, quem sofreu, se amargurou, viu a cruz e a vida em tons reais. Muito boa noite, com muita alegria que nós começamos mais um programa de Direção Espiritual. Eu tenho como convicção de que a maturidade, ela pode ser percebida à medida em que nós vamos tendo um olhar mais abrangente. Você pode observar que todas as vezes que nós estamos visitados, por exemplo, pelo sofrimento, o nosso olhar costuma ficar muito restrito. A gente só enxerga aquele ponto de dor, seja uma dor emocional, seja uma dor física. E por incrível que pareça, o sofrimento, quando ele nos atinge, parece que ele faz um movimento em nós que nos faz retroceder, às vezes, na maturidade. É claro que o sofrimento nos amadurece, mas às vezes a gente precisa de uma experiência de distanciamento dele para a gente poder alcançar a maturidade que ele nos traz. Porque no momento em que ele está acontecendo, nem sempre nós conseguimos ser maduros o suficiente para que a nossa visão seja mais abrangente. A gente só enxerga o que nos faz sofrer. E é por isso que nós necessitamos tanto de pessoas que nos ajudem a ampliar o olhar. Eu acredito, minha gente, que a nossa maturidade, ela vai nos dando este benefício, além dos muitos outros, né? Porque nada pode ser mais saudável, a nossa vida emocional, a nossa vida espiritual, até mesmo a nossa vida física, que é a nossa maturidade. A maturidade é um processo que nunca termina. A gente começa a amadurecer já criança, quando a gente aprende a distinguir o sim do não, quando a gente compreende as regras da vida, a partir das regras dos jogos, né? Piaget, que é um grande nome, na verdade ele era um biólogo que se tornou muito importante para a psicologia educacional. Ele dizia que não adianta você querer ensinar a uma criança as regras morais do certo e do errado com histórias muito complexas. A melhor maneira de fazer uma criança a compreender, do ponto de vista moral, o que é certo, o que é errado, é colocando numa brincadeira. É o lúdico, é o jogo que nos ensina as regras da vida. Então, quando você põe uma criança para brincar com outras crianças e estabelece regras para aquela brincadeira, isso pode, isso não pode, ela naturalmente vai conquistando essa maturidade, essa capacidade de distinguir o certo do errado. Ela amadurece ali. Então, em algum momento da vida, nós começamos a amadurecer. A gente começou a sair de nós. Porque o que é o amadurecimento? É uma capacidade de estar em si, que a gente nunca deixa de estar em nós, para depois você lançar um olhar para o outro. Não dá para fazer o contrário, do olhar de fora vir para dentro. Não. É sempre um movimento que inicia em nós. Toda a visão que eu tenho do mundo parte da visão que eu tenho de mim. É por isso que às vezes a gente encontra pessoas muito pessimistas com as outras, né? Não acredita em ninguém, não acredita na bondade do mundo. É porque ela não se enxerga uma pessoa boa. Então ela faz uma leitura de si, não encontra muita coisa interessante, aí ela começa a fazer a leitura de todo mundo da mesma forma como ela se lê. Por isso que a gente precisa ter paciência com essas pessoas.
O que a gente precisa ensinar e aprender o tempo todo é que o olhar que nós temos sobre nós, ele é determinante no olhar que nós temos sobre os outros. É assim que a gente amadurece, com um olhar particular, íntimo, para dentro, que depois me proporciona olhar os outros também. E as nossas relações humanas, elas vão ficando muito mais saudáveis à medida em que este olhar que me joga para dentro e que depois me devolve para o outro é maduro. Um olhar maduro, por exemplo, ele não se prende ao pouco do que o outro me revela. Porque às vezes nós temos a ilusão de que conhecemos o outro, mas nós só temos algumas pinceladas. O imaturo diz: eu já sei quem é você. O maduro vai dizer: eu sei algumas coisas sobre você, mas eu não sei a totalidade. Você sabe por quê? Nem o outro conseguiu chegar à totalidade do autoconhecimento. Como é que eu vou dizer que já sei tudo sobre o outro, se eu muito pouco sei sobre ele? Nós estamos, por exemplo, numa época em que a gente se comunica com muita facilidade. Então, muito facilmente também, a gente tem opiniões sobre as coisas, sobre as pessoas. E muitas vezes ali, no momento em que a gente emite as nossas opiniões, nós não fazemos outra coisa senão demonstrar a nossa imaturidade, a pressa em dizer. É impressionante como hoje nas redes sociais uma pessoa é facilmente crucificada por uma notícia que saiu sobre ela. Uma notícia que nós nem sabemos se corresponde à verdade, porque a notícia pode ser distorcida. Ou então alguém viu um detalhe daquela pessoa e classifica aquela pessoa a partir do detalhe que viu. Isso é imaturidade. E é por isso que a maturidade combina muito mais com o silêncio. Não tenho o que dizer ainda. Preciso formatar a minha opinião. E pode ser que eu chegue à conclusão de que eu não tenha condições de dizer nunca alguma coisa sobre aquele fato, por causa dos limites que eu possuo, de não ter conhecido o fato como ele merecia ser conhecido, para que eu tivesse uma opinião sobre ele. Você já imaginou como a gente conviveria melhor se a gente deixasse cair por terra essas pretensões de achar que sabemos tudo sobre o outro, de fazer dos nossos julgamentos de forma tão apressada sobre os outros, de enclausurar os outros nas nossas opiniões, nos nossos achismos? Tanta gente achando nos dias de hoje, tão pouca gente sabendo de fato. Nós somos imaturos quando nós não somos capazes de compreender o outro como totalmente outro. Isso é uma linguagem filosófica que pode parecer difícil, mas não é não. O Christian, boa noite meu amigo, seja bem-vindo. O Christian, eu tenho conhecimento de algumas questões da vida dele, já nos conhecemos há muito tempo. Eu era padre recém-ordenado, morava em Belo Horizonte, ele estava lá paquerando a Camila, né? Estava namorando com ela já, não estava? Naquela época, 2001, 2002, por aí. Christian lá em Belo Horizonte, há tanto tempo nós estamos aqui juntos nessa missão com o programa Direção Espiritual, mas por mais que eu conheça o Christian, ele continua sendo para mim totalmente outro, sabe? Isto é, a minha razão não abarca, a minha razão não pode esgotar o Christian, nem a Camila, que é a esposa dele, que dorme com ele toda noite, que convive com ele 24 horas. Mesmo um casal que se ama, que está junto há 50 anos, nós nunca esgotamos o outro, porque o outro, ele continua sendo inédito para si mesmo. Isso é maturidade. Por exemplo, um casal que não ousa dizer: ah, isso eu já sei de cor. Não sabe. Nós sabemos muito sobre o outro. E quando somos imaturos, nós achamos que aquilo que nós já sabemos já esgotou as possibilidades do outro. Não. Não subestime a capacidade que uma pessoa tem de ser totalmente diferente a partir de um determinado momento da vida, a partir de um determinado fato, de um acontecimento.
Então a gente erra menos quando nós enclausuramos o outro nas nossas opiniões e nos nossos achismos. Claro que aquilo que você já sabe sobre o outro é importante. Nós não estamos dizendo que você vai abrir mão disso. Nós só estamos dizendo que a maturidade em nós, ela amplia o nosso olhar, até mesmo para a gente ter condições de dizer: eu não sei tudo sobre ele. Eu sei muito, mas não sei tudo. Porque talvez nem o tudo ele saiba ainda. O tudo de si. A maturidade, ela nos livra do amor de posse. Eu identifico que o outro não é uma extensão minha, ainda que ele seja o meu filho, ainda que ele tenha saído da minha barriga, ainda que ele tenha saído das minhas carnes, ainda que eu tenha dado todos os ossos da sua constituição, o outro não é uma extensão minha. Ele não tem obrigação de viver o que eu quero que ele viva. O outro não é um território para a satisfação daquilo que eu não consegui satisfazer em mim. Ai, como é difícil. Porque em nome do amor nós ficamos imaturos a vida inteira. Pais e mães que não conseguem enxergar os filhos como outros, como totalmente outros. E em nome desse amor de posse, não permitem que a maturidade venha lhe colocar esse doce deleite de permitir que o filho seja quem ele pode ser. Olha, quando nós temos um filho pequeno, nós temos autoridade sobre ele. E a gente peca se a gente não exerce a autoridade. Porque a autoridade é uma proteção que nós podemos oferecer ao filho. Dizer não a um filho no momento em que ele não sabe dizer sozinho é protegê-lo. Escolher por um filho no momento em que ele não pode escolher sozinho porque lhe falta maturidade é um gesto de amor. Ah, mas quando a gente insiste em escolher e em decidir para um filho aquilo que ele já pode decidir sozinho, nós estamos desprotegendo com o nosso desamor, com o nosso excesso. Ah, mas às vezes nós passamos uma vida inteira fazendo isso com os nossos filhos, gerando até mesmo uma infelicidade no coração deles, porque eles, ainda que eles não consigam rebelar-se contra nós, pais, eles vão sacrificando a própria vida para poder agradar pai e mãe e não vivem a vida deles. E os pais ficam enclausurados nas suas imaturidades e nos seus amores de posse. Eu sei que é difícil, mas chega um momento em que você tem que permitir que o seu filho escolha o caminho dele. Outro dia eu encontrei uma mãe que estava com um problema grave com um filho que estava namorando uma menina de outra religião. Mas aquilo se tornou um problema tão grave na cabeça da mãe que estava retirando a boa convivência com o filho. Estava criando uma inimizade entre os dois, porque ele namorava uma menina que era de outra religião. E eu não consegui entender aquele sentimento, e eu não quis fazer julgamento, então eu apenas observei. E depois, quando saí da presença daquele casal, que os dois me contaram juntos, né, naquela dificuldade, eu fiquei pensando: meu Deus, como é que nós ficamos cegos quando nós estamos regidos pela nossa imaturidade? O nosso olhar, ele se apequena e a gente não consegue ver muito além do nosso umbigo. E se eu não vejo muito além do meu umbigo, muito menos eu vou ver o outro que precisa da minha compreensão e do meu olhar mais amplificado. Você já imaginou você perder a amizade do seu filho porque ele escolheu namorar uma moça que não é da mesma religião que ele? Aí eu perguntei: mas ela tem desvio de caráter? É uma pessoa má? Não, pelo contrário, de uma família muito tradicional, evangélica, que tem uma tradição muito bonita, uma família bem estruturada. Mas onde é que está o problema em permitir que o menino faça essa escolha? Não, e o pior é quando eu identifiquei que os pais começaram a criar um mecanismo de defesa para que eles pudessem ter razão.
colocando a menina de maneira muito injusta num contexto que não era o dela. Não é o que eles sabiam sobre ela, é o que eles queriam que ela fosse, para que tivessem argumentos o suficiente para poder dizer ao menino: nós não queremos esse namoro. Mas esse menino não é uma criança. Esse menino, ele está alcançando a autonomia dele, que é um fruto do amadurecimento, que é justamente aquela capacidade que a gente precisa ter de decidir o que nós queremos e o que será melhor para nós. Maturidade é eu olhar para um filho que eu criei, descobrir que ele decide coisas diferentes da forma como eu decidiria e escolheria, e mesmo assim eu continuar amigo dele. Isso é maturidade. Você permitir que o outro trace as linhas do seu destino, do seu caminho, que ele escolha as pessoas que ele quer. A não ser que você esteja falando de um filho que está viciado e que está trazendo para dentro de casa os bandidos que o corrompem. Aí sim você precisa agir de forma diferente. Se não, se são pessoas de bem, se são pessoas que são apenas diferentes de nós, não é justo da nossa parte, porque estamos enclausurados nas nossas imaturidades. E eu sei que todos nós somos vítimas disso. Às vezes o nosso olhar é muito estreito. Eu gosto muito dessa música que eu compus no tempo que eu morava em Belo Horizonte. Foi a mesma época que eu fiz a música Humano Demais. Um tempo em que eu estava muito incomodado com meu olhar reduzido, redutor. Eu era preconceituoso naquela época. E todas as vezes que eu via uma pessoa preconceituosa agindo, eu tinha verdadeira repulsa por ela, porque eu me via naquela pessoa. Em Belo Horizonte eu identifiquei isso e também fui curado, graças a Deus. Eu nunca mais senti em mim a força do preconceito me levando para aquele lodo que antes me levava. Não. Aquela época foi de muita libertação para mim, e eu pedi a Deus a graça de poder ter um olhar cada vez mais amplo sobre as pessoas, sobre as realidades, que eu pudesse ser um padre que tivesse amor pela humanidade, que não tivesse medo das pessoas, que não tivesse medo dos pecados, que eu tivesse a força profética de indicar os caminhos que nos livram deles, dos pecados, das realidades que nos desumanizam. Isso sim. Mas eu não gostaria de ter preconceito para achar que sou melhor que alguém porque fiz a minha escolha em ser cristão. Eu me sinto muito feliz quando eu encontro pela minha vida algumas pessoas que se dizem: padre, eu não sou católico, eu nem cristão sou, mas eu gosto de acompanhar o seu programa. Isso me faz muito feliz, sabe por quê? Eu sei que o meu gueto é o grupo católico, é o cristão. Até mesmo muitos evangélicos que me assistem. Mas saber que nós estamos falando de Deus de uma forma que as pessoas se identificam, independente de qual seja a sua religião, eu me sinto muito mais completo, porque essa é a minha proposta. Eu acredito que quanto mais Deus entra na nossa vida, mais a gente vai ampliando o nosso olhar. A gente vai olhando para a pessoa, para as situações que envolvem esta pessoa, e a gente vai se sentindo mais próximo dela. É muito ruim quando a gente tem um olhar redutor, porque a gente se distancia do filho, se distancia do pai, da mãe, do amigo, do irmão, por causa dos nossos preconceitos, por causa da nossa visão limitada. E refletir, minha gente, é a maneira mais eficaz que nós temos de ampliar o mundo. Quanto mais a gente reflete, quanto mais a gente mergulha no mistério de Cristo, mais nós vamos perceber que Deus nos quer assim, abertos, com os olhos muito abertos, para perceber todas as realidades que precisam de nós, que precisam muitas vezes da nossa palavra, mas também do nosso silêncio.
Um Deus que muda o nosso jeito de ser gente. Porque senão a nossa religião não serve para nada. Um Deus que modifica o nosso jeito de ser pai. Que nos ajuda a trazer para perto esse filho que nós ficamos expulsando com os nossos excessos de regras. Ou este filho que nós estamos perdendo pela falta de regras. Um Deus que nos equilibra, que nos põe nessa responsabilidade bonita de fazer o que precisamos fazer, de amar o que precisamos amar, de dizer o que precisamos dizer. Nós vamos para um rápido intervalo e a gente volta já já com o programa Direção Espiritual. Direção Espiritual, muito obrigado você que está ligado conosco, você que nos divulga, você que faz a Canção Nova acontecer. Nós estamos aqui hoje muito felizes porque acabou de chegar, ficou pronto hoje o livro escrito pelo repórter Rodrigo Alvarez. Quem não sabe, Rodrigo Alvarez é aquele moço que nos dava notícias do Oriente Médio, correspondente da Rede Globo, autor do livro Aparecida e também do livro Maria. Também escreveu um livro sobre o Haiti, né? Haiti depois do inferno, uma coisa assim. O Rodrigo, durante quase 2 anos, ele investigou a minha vida. Foi muito confortável, não? Porque a gente acaba, né? Eu já até contei aqui, tendo que recordar fatos, situações que não foram muito felizes, que não foram muito agradáveis. E ele me deu de presente, na verdade, a minha história. Eu confesso para vocês que existem fatos aqui, referentes aos meus antepassados, que eu desconhecia. A família do meu pai, por exemplo, sempre foi muito estranha para mim. Nunca tive muito contato, a não ser com os irmãos do meu pai. Como todos foram falecidos e eu era ainda menino, eu tenho uma saudade muito intensa de uma das irmãs do meu pai, que era a tia Lourdes, que inclusive eu faço uma homenagem numa música do CD Tom de Minas, em que eu canto, né? Primavera na janela, tia Lourdes no portão, a vida procurando quem por ela tem paixão. Eu me lembro da tia Lourdes como aquelas figuras que realmente ficaram fixadas em mim como um ser humano precioso, um ser humano que eu gostaria de ser parecido. Ela era muito parecida com meu pai fisicamente também. Enfim, o livro Humano Demais, a minha biografia, são quase 500 páginas, ficou um livro bastante substancioso, com muitas fotos, fotos que nem eu sabia que existiam, do meu passado, da minha infância, dos meus amigos, de momentos importantes da minha vida. Ele garimpou, são quase 200 entrevistas. E essa biografia, ela será uma forma que nós também temos de ajudar a Canção Nova a fechar as contas deste mês, deste ano, a virar o ano sem dívida. Porque será vendido aqui também, intensamente aqui na Canção Nova. E nós sabemos que tudo aquilo que é comprado por vocês aqui, através do Davi, que é o Departamento de Audiovisuais, vocês estão ajudando a Canção Nova, o projeto da M Almas. Você que está assistindo hoje pela primeira vez, esse canal não sobrevive de outra coisa senão da colaboração dos sócios. Nós não temos intervalo comercial, você pode observar. A única coisa que nós anunciamos aqui são os produtos produzidos mesmo pela Canção Nova ou produzidos por outros, como esse livro, que é produzido pela Editora Globo, mas vendido aqui. Então, é um livro da Editora Globo, mas a Canção Nova vai vender e ter a oportunidade também de ajudar a pagar as contas aqui. Na Canção Nova nós teremos um dia muito especial de lançamento, que será no sábado do Osana. Nós ainda não temos o horário exato, mas logo após o almoço, eu e Rodrigo passaremos boa parte do dia aqui para você que vem para o Osana. Então se programe. Se você sabe que virá, você vai se informar quando chegar aqui, onde é que você vai encontrar-se comigo e com o Rodrigo, para que ele possa autografar e você poder levar. Comprando aqui você vai nos ajudar muito. Ou então, pelo telefone, né? Não sei se hoje já está disponível, acho que não. Ou já?
Já está na pré-venda? Então, se você ligar, você já pode fazer a sua aquisição aqui também, através do telefone 012-3186-2600. A minha querida diretora vai colocar no GC aí, para esse número você ficar atenta. Atento e atenta também. E nós teremos uma agenda extensa de lançamento pelo Brasil. Nós começaremos agora, no dia 20, próximo domingo, nós estaremos na livraria do Shopping Morumbi, lá na Travessa, né? Eu vou conferir aqui para não falar errado. Isso mesmo, não, desculpe-me. No dia 20, no próximo domingo, a partir das 16 horas, em São Paulo, capital, na livraria Saraiva do Shopping Morumbi. Mas antes eu quero convidar o povo de São José dos Campos. Próximo sábado, dia 19, eu estarei aí com o show A Estrada Sou Eu. E lá também nós vamos ter o livro à venda na entrada do show. No dia 21, nós estaremos em Curitiba, nas livrarias Curitiba, que fica lá no Shopping Curitiba, a partir das 19 horas. No dia 22, terça-feira, estaremos no Rio de Janeiro, a partir das 17 horas, na Livraria da Travessa, no Barra Shopping. Então, na terça-feira, dia 22, estaremos no Shopping, no Barra Shopping, na Livraria da Travessa, a partir das 17 horas. No dia 24, quinta-feira, estaremos em Goiânia, na FENAC, lá no Shopping Flamboyant. No dia 25, estaremos em Brasília, na Livraria Cultura do Shopping Iguatemi, a partir das 19 horas. No domingo, a minha querida Belo Horizonte, a partir das 17 horas, lá no museu, quer ver? Pegar o nome certinho. Em Belo Horizonte é uma livraria que está organizando, mas será num lugar especial preparado para nós. No Museu Inimá de Paula, que fica na Rua da Bahia, no centro de Belo Horizonte. Vai anotando você que é aí, para ver onde é que fica mais fácil para você estar conosco. Lembrando que nesses lançamentos estaremos eu e o Rodrigo, sempre juntos. Na segunda-feira, dia 28, que vai ser o aniversário da minha mãe querida, nós vamos lançar este livro em Formiga, minha terra, onde essa história começou. Então você que é de Formiga e região, no dia 28 de novembro, uma segunda-feira, a partir das 19 horas, organizado pela Livraria Leitura, mas lá no espaço de eventos Barão. Na terça-feira, teremos em Taubaté, na nossa semana Preparando Corações, lá no teatro, no evento, o evento será lá na sede da Fundação Dom Couto. Eu acho que o horário de Taubaté é a partir das 18 horas. Mas também depois, mais para frente, nós vamos dar essa informação novamente. Depois, deixa eu ver se tem aqui, no dia 23 de novembro, eu estarei com o Rodrigo também, no show Piano e Voz em Juiz de Fora, mas eu acho que os ingressos já estão esgotados, não tenho certeza. Dia 26, eu estarei em Jacobina, na Bahia. Dia 1º de dezembro, nós teremos também em Taubaté o show Entre Nós. No dia 7 de dezembro, em Gramado, Rio Grande do Sul. No dia 9, João Câmara, Rio Grande do Norte. No dia 10 de dezembro, Fortaleza. Nossa, meu Deus, eu tô ficando cansado só de falar a agenda. Campina Grande, nós também estaremos. Com o lançamento do livro. Isso aqui são shows, né? Eu falei dos shows. Agora eu estou falando do livro novamente, do lançamento. Na segunda-feira, dia 5 de dezembro, a partir das 18 ou 19, lá no Palácio das Nações. E terça-feira nós encerramos a maratona de lançamento do livro em Porto Alegre, na Livraria Saraiva, no shopping Praia de Belas. O povo de Porto Alegre está convidado para estar conosco no dia 6. E no dia 7 eu estarei em Gramado para o Natal Show Luz, né? Gramado Luz, uma coisa assim. Você não sabe não, Cris? Acho que é Gramado Luz. São as festas especiais da Gramado, fica muito bonito nessa época, né? Tem todas as comemorações de Natal. Nós estávamos falando aqui, olha, eu achei interessante. Estamos falando dos que não são católicos, né, que nos acompanham.
Padre, gostaria de agradecer ao programa e ao Padre Fábio de Melo. Gostaria de agradecer ao programa e ao Padre Fábio de Melo, porque há 2 anos venho passando por momentos difíceis na minha vida. Saí de casa para estudar e atualmente estou morando sozinho, em outro estado onde eu não consegui fazer amizades e acabei saindo da presença de Deus. Sou evangélico, mas a única coisa que acalma meu coração é quando estou ouvindo as pregações do Senhor. Todos os dias, antes de deitar, coloco uma pregação que faça bem ao meu coração. Obrigado, Padre. Ô, meu filho, quem agradece sou eu. Porque nada pode nos realizar mais do que a oportunidade de fazer bem ao coração de quem, né? De quem... Ah, falaram que não ia cortar a minha cabeça e cortaram lá. Levantei e fiz questão. Que às vezes eu vou levantar aqui, vou contar pra você. Eu fico me olhando ali na televisãozinha, então eu fico fazendo assim devagarinho, porque eu tenho medo de cortar a minha cabeça. Aí no intervalo a Dani vem aqui e falou: Padre, quando eu tiver que levantar, pode levantar de uma vez, não tem problema. É porque algumas vezes já cortaram a minha cabeça aqui, então eu sempre fico com medo. A gente ter a oportunidade de fazer bem a quem passa pela nossa vida, né? Aqui agora mesmo no Twitter, uma pessoa, a Leila, que ela é lá de Umuarama. A Leila é um ser humano muito sensível, uma grande artista. Inclusive eu tenho um quadro na minha casa de São José ensinando Jesus a trabalhar na carpintaria, um quadro grande. A Leila sempre foi um ser humano que, por ter sido encontrada por Deus através do meu ministério, sempre me apresentou aos outros com muito carinho. Ela se utiliza das redes sociais sempre com muito respeito a mim, e eu fico muito feliz de ver assim os resultados. Quando a gente percebe que a nossa vida tornou melhor a vida de uma outra pessoa. A Leila é um exemplo para mim, é um ser humano que eu sempre me lembro, porque eu tenho os meus cansaços. Hoje, por exemplo, foi um dia muito cansativo para mim. Eu levantei muito cedo, estou vindo de uma maratona de trabalho, não estou tendo tempo para muito descanso. Eu já fui para São Paulo, gravei o programa do Ratinho hoje à tarde, vim direto para cá. E às vezes esse cansaço todo, por exemplo, hoje, eu poderia muito bem... eu não vou lá fazer o programa não, já deixei um gravado. Mas, minha gente, quando eu me lembro, isso para mim é uma regra de vida. Eu até falei aqui no último programa, né? Quando eu não estou aqui, porque realmente eu esgotei todas as possibilidades. A Canção Nova também tem os limites dela. Em outros tempos até teve mais. Nós estávamos, por causa da crise, né, sem muita equipe de trabalho. Às vezes a gente não conseguia gravar toda semana. A crise pegou mesmo a Canção Nova. Então, em algumas situações, nós queríamos gravar o programa, os diretores, a equipe queria, mas nós não tínhamos recursos financeiros para manter a equipe nos muitos trabalhos e gravações que existem aqui. E não é que a gente não quer vir, não é que a gente não quer fazer, às vezes nós temos os nossos limites. Mas quando eu sei que esse estúdio está aqui à disposição para aquilo que nós fazemos toda quarta-feira, seja gravado ou seja ao vivo, eu não penso duas vezes em vir, ainda que seja extremamente cansativo para mim. Porque é uma oportunidade que a gente tem de permitir que Deus aconteça na vida das pessoas por meio da reflexão. Eu não tenho dúvida de que esta é a minha principal missão. Não é cantar. Não é mesmo. Eu sei que a música ocupa muito meu tempo. E até mesmo quem vai aos meus eventos, eu sei que querem, as pessoas querem me ouvir falar. Porque eu estou atado ao ministério de Jesus. Eu levo muito a sério o meu ofício de pregador, de ser uma pessoa que tem a oportunidade de trabalhar com a palavra. Ainda ontem mesmo, num show lindíssimo que nós fizemos em São Paulo, agradeço muito ao povo da Pauliceia. Nós tivemos ontem lá no Espaço das Américas, aquela casa linda, lotada. Eu fiquei... Falei sobre isso lá. Eu falei, às vezes nós não temos noção de como uma palavra dita por nós pode provocar o bem. De como uma palavra pode desencadear a paz, a reconciliação. De repente uma pessoa que você ofendeu, que você machucou,
um pedido de perdão que você manda através do WhatsApp. Sabe, olha, me perdoa, eu errei, machuquei você com minhas palavras. Sabe, isso tem um poder. A gente não pode desconsiderar esse poder da palavra. E eu levo muito a sério essa palavra que está à minha disposição, através de tudo aquilo que eu sei do Evangelho, que eu estudo diariamente, e de tudo aquilo que eu estudei ao longo da minha vida. Tudo foi complementar, até os romances que eu li na minha adolescência, porque eu sempre fui um leitor voraz, sempre gostei de literatura. Quantas vezes um livro que eu li na minha adolescência, eu consegui trazer para o contexto das minhas pregações, e consegui unir aquele romance aos ensinamentos de Jesus, ou aqueles personagens, àquilo que eu estava precisando dizer. Nós não podemos desconsiderar que uma palavra nossa pode fazer viver o que está do outro lado. E a gente sabe que o contrário também é verdadeiro. Nós muitas vezes matamos o outro com a nossa palavra. Nós matamos quando somos rudes, quando mentimos, quando somos grosseiros. Quantas vezes eu vejo a alegria de uma pessoa ir embora porque alguém perdeu a oportunidade de ser educado, só assim, só isso. A gente passa pela vida de tantas pessoas, né? E às vezes a gente perde a oportunidade de sermos educados, só isso. Não é fazer um discurso para o outro, não. É utilizar-se da gentileza. É você poder dizer de maneira delicada, até mesmo o que precisa ser dito de forma mais dura. Há uma forma mais elegante de dizer, de chamar a atenção. Então eu fico muito tocado quando vejo assim, que a nossa palavra está causando, quando a nossa missão está causando um benefício do coração do povo, né? Ah, inclusive hoje eu acabei de receber aqui também um presente, queria mostrar. Ele é português, né? Querido Chair Raê Raemani. Vem cá, meu querido, vem cá. Você tá bonzinho? Graças a Deus. Seja bem-vindo. Muito obrigado. Seja bem-vindo. Apresente para nós o seu livro. Este é um livro de poemas, refletindo em você Deus. É português, né? Versos para rezar. Isso, padre. Português, de onde? De Lisboa, nasci em Lisboa, graças terra a Deus. Terra feia aquela sua. Você sabe que eu sou apaixonado pela sua terra. Se pudesse, viraria um lisboeta, ainda que fosse por uns tempos. Quem sabe? Uma alfacinha. É verdade. Mas o Chair me procurou há muito tempo. Tem quanto tempo que você ficou? Foi em dezembro. Dezembro do ano passado. E eu te enrolei até quando? Foi em dezembro, a gente foi conversando e mais ou menos em março, abril, o padre entregou o prefácio. A apresentação. É uma apresentação, justamente. Isso. Ele escreveu um livro de poemas que nos ajudam a rezar. Com certeza, padre. É um livro de poemas, eu vejo assim, bem providencial para ter falado do amadurecimento, do sofrimento, porque também na nossa vida religiosa nós sofremos. Nós temos os nossos sofrimentos que nos levam a amadurecer. E aqui neste livro, com esses poemas, nessas experiências sofridas, mas também de alegrias, eu fui pondo em versos formas que as pessoas também poderiam amadurecer e saber vivenciar os seus sofrimentos na sua vida cotidiana. Tive a honra de contar com a sua apresentação, desde já agradeço. Porque um poeta, meu nome Chair quer dizer poeta, e um poeta sempre tem também poetas a seguir. O primeiro poeta é Deus, mas aqui eu tenho também o exemplo do Senhor como poeta vencedor nos seus sofrimentos, nas suas batalhas e no seu foco essencial, que é a evangelização. Okay. Então, muito obrigado, viu? Obrigado pela oportunidade que você me deu de estar com você nessa obra, e também pela oportunidade que você tem de oferecer ao povo a beleza que nos ajuda a rezar. Com
Com certeza. E evangelização. É isso que eu que exprimirei aqui também. Muito obrigado, viu? Obrigado. Que Deus o abençoe cada vez mais. Obrigado mesmo. Eu fico muito feliz quando vejo uma pessoa utilizando-se dos recursos da beleza e trazendo para o contexto da religião. Porque às vezes o religioso, a linguagem religiosa, ela é feita de maneira tão apressada, tão sem zelo, que acaba ficando tosco, né? E ao invés de nos ajudar a rezar, pode até nos prejudicar. E é interessante porque a beleza, essa estética que nós, que os nossos olhos apreciam, ela também passa pelas atitudes. São as pessoas bonitas. Eu não estou falando de beleza física, não. De uma pessoa que você reconhece naturalmente elegante nos gestos, na maneira como fala, na maneira como acolhe o outro. Você sabe que eu vi isso muito no Japão, quando eu estive lá. Eu não sei se os japoneses estão mais evoluídos do que nós, do ponto de vista humano, espiritual. Pode ser até fruto mesmo do próprio sofrimento, né? O Japão é um país que sofreu muito. Mas eu fiquei impressionado de ver a reverência que um ser humano tem pelo outro. Como são respeitosas as relações e como os encontros são emoldurados por reverências. Ali eu senti muito Deus. E você sabe que em muitos momentos eu me emocionei só de observar as pessoas. Não entendi uma palavra do que elas estavam dizendo, mas eu ficava emocionado de ver como eram bonitas aquelas pessoas. É como se elas estivessem num outro nível de evolução. Já tivessem encontrado respostas que eu ainda estou procurando. Sabe, seres humanos já marcados por uma luz, por um jeito novo de ser. E eu desejo, né, cada vez mais a beleza faça isso com a gente. Provoque-nos um encantamento e naturalmente transforme-nos para que a gente também fique seres encantados e encantadores. É isso que o Evangelho faz com a gente. Na minha viagem à faixa de Gaza, tive a oportunidade de conhecer o Padre Mário, o ser humano que me encantou. As irmãs então de Teresa de Calcutá, que estavam lá naquele lugar, naquele abrigo, cuidando daquelas crianças, como me encantaram pela delicadeza, pela forma bonita com que escolheram viver ali. Sem dúvida, um aprendizado que a gente guarda para o resto da vida. A gente também precisa ser assim, né? Provocar o encantamento por onde a gente passar. Bem, gente, eu quero me despedir dizendo que vai ser uma semana em que eu vou encontrar muitos de vocês. Se Deus quiser, estaremos juntos nessas cidades que nós anunciamos aí. Quero contar com a sua oração neste tempo de muito trabalho. Final de ano, nós estamos trabalhando muito. Conto com a sua oração. Conto também com a sua cooperação. Você que vai ao encontro conosco, que vai aos lançamentos. Lembre-se que é o lançamento da biografia, viu? Não sai de casa com esse balaio de produtos, não. Nem do Rodrigo, nem do meu, porque nós não vamos ter tempo. Porque às vezes a pessoa vai para o lançamento da biografia e leva aquele balaio de livros que ela tem em casa. Todos os livros do Padre Fábio de Melo. Todos os CDs do Padre Fábio de Melo. Não, pelo amor de Deus, vai, leva o seu coração, seu amor e a sua paciência com a gente. O autógrafo vai ser do livro, só aquele que está ali em cima da mesa, a biografia, viu? Ajude-nos. E se você vê um coleguinha lá na fila, já fala: Padre Fábio de Melo está muito cansado, Rodrigo Alvarez está muito cansado. É um autógrafo atrás do outro, é uma cidade atrás da outra, e a gente vai ficar de fato exauridos. Mas a gente quer receber a todos com muito carinho, e se as regras forem cumpridas, a gente vai ter tempo de atender todo mundo que estiver por lá. Muito obrigado. Obrigado pelo carinho, obrigado pela oportunidade de estarmos aqui. Prepare o seu coração, muito em breve nós vamos ter o tempo do Advento, que é o tempo de conversão, um tempo intenso de conversão nas nossas vidas. Vamos fazer uma faxina na nossa alma, vamos fazer uma limpeza nas nossas gavetas espirituais, para que a gente retire todo o excesso que nos priva de ter esse olhar bonito, de ser um ser encantado e de ter cada vez mais uma visão
mais ampla das situações e das pessoas, para que a gente possa viver bem. Afinal de contas, seguir Jesus é a gente ser parecido com Ele. É a gente ter um coração semelhante ao Dele. É isso que nós queremos. Um coração semelhante ao Dele. A começar pela maneira como nós olhamos. Esse olhar que vai ficando cada vez mais amplo, menos preconceituoso, muito mais amoroso. Mais certo do que é certo, do que é errado, mas ao mesmo tempo também paciente com aqueles que escolheram diferente de nós. Derrame sobre o nosso coração, sobre a nossa vida, a bênção e a proteção do céu, do Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Semana que vem tem um programa especialíssimo com a doutora Gisela Savioli falando sobre nutrição e espiritualidade. Não perca. Que o verso tem reverso, que o direito tem um avesso, que o de graça tem seu preço, que a vida tem contrários, e a saudade é um lugar que só chega quem amou, e o ódio é uma forma tão estranha de amar. Que o perto tem distâncias, que o esquerdo tem direito, que a resposta tem pergunta e o problema solução, e que o amor começa aqui, no contrário que há